Atenção! Oi, dada a partida para o nono páreo, Antissocial ficou praticamente fora do páreo. Galo de Briga toma a ponta, Auto Esporte passou para segundo, Mister Quero Quero aparece em terceiro, Auto Esporte avança por fora, tenta e toma a ponta. Vai levando cabeça e pescoço de vantagem, Galo de Briga corre em segundo, Criminal Law por dentro passou para terceiro, em quarto Aikebelo, em quinto lá por fora sobrou o Mister Quero Quero, em sexto por dentro vai atuando o Último Blues, Assis Mudante passa da primeira para a segunda metade da reta oposta e Auto Esporte mantém dois copos de vantagem para Galo de Briga correndo em segundo, em terceiro Criminal Law, em quarto Aikebelo, forçando lá por fora, vai tentando a terceira colocação, passou para terceiro, assim passa da primeira para a segunda metade da variante, e Auto Esporte mantém dois e três copos de vantagem para Galo de Briga correndo em segundo, Aikebelo, firmou-se em terceiro ao contornarem a curva de chegada, contorna a curva de chegada e entram pela reta final, o Auto Esporte virou na frente, mantém lá um de luz de vantagem, cá por fora Galo de Briga corre em segundo, Aikebelo corre em terceiro, nos 300 metros finais, Auto Esporte, diferença menor, mantém um corpo sem luz de vantagem, cá por fora, Galo de Briga tentando avançar, vem agora lutar pela primeira colocação e lá por dentro, Auto Esporte se defende, o Galo de Briga avança por fora, trazendo com ele, Aikebelo mais desgarrado, em luta pela primeira colocação, Aikebelo ganha terreno, passou para segundo, tenta a ponta, cruza a faixa final, Auto Esporte, Aikebelo, Galo de Briga e os demais, vamos aguardar o placar.